Oi, gente, que é Mr. Moon, tenta mais um vídeo bom, galera. Estamos aqui na nossa querida série Lucky Block PVP. E dessa vez eu tô aqui com a Afrin. Hello, people! Aqui é o Afrin, eu tenho a dizer pra você que vai perder pra mim. Vai. Você tá ligado que, tipo assim, eu gravo isso aqui porque eu sempre ganho, né? Ah, então pera, galera, vai cortar agora a visão e vai vir pra mim, porque eu vou gravar, porque eu vou ganhar, né, lógico. Lógico, então. Galera, então é o seguinte, a gente tá indo aqui em um mapa diferente que foi feito pelo KaioCraft076. Então é isso aí, Afrin, você quer ir no time rosinha ou no time de menininho? Mano, você acha que eu quero ir no qual? No rosinha, claro, né, vai pra lá você, né. Então beleza, galera. A gente tem um baúzinho aqui com a nossa querida espada de madeira que pode usar. E eu já expliquei as coisas pro Afrin. Pra quem não conhece, a gente tem 32 Lucky Blocks. E a gente vai abrir essas 32 Lucky Blocks. E depois nós fazemos os itens, tal. Madeira tem que vir no Lucky Block pra poder fazer um set de fazer uma craft inteira, tal, essas coisas. E depois a gente vai tirar 3 vezes PVP. Não com os mesmos itens, vai resetar os itens. E aí, quem ganhar 2 de 3, tem sim. Bibi, eu tenho mais uma dúvida só. Eu posso dar spawn point aqui dentro dessa cápsula aqui? Pode dar spawn point. Porque senão a gente vai nascer, eu acho que muito longe daqui, né? Sim, mega longe. Keep inventory. Nossa, você fala inglês, mano. Nossa, mano, eu sou zica. Então vai, Afrin, já pode começar, começar? Já começou faz tempo, né? Não, comecei ainda não, tem começado não. Então vai. Nossa, parça, ganhei. Meu Deus, ganhei um slime de presente aqui, já morri logo. Sai zumbi, eu sou amiga. Mano, por que eu tenho azar de vir slime? Porque o mundo quis assim, né, Afrin? Ai, meu Deus, que burrice eu fiz. Eu coloquei uma segunda. Lembrando que não pode usar Lucky Item e nem maçã do capiroto. Não pode? Ah, está aí. Pô, lógico, só que eu estava feliz, né, aqui. Meu, olha isso, galera. Eu não tô vindo com nada bom. Você tá bem, Afrin? Não, tô uma merda. Sério, ainda tem um slime aqui de brinde. Ai, meu Deus, mim, ai, meu Deus, calma, gente, eu sou legal, calma, não, eu, nós. Ai! Morri. Tudo bem, vamos. Depois eu pego aquele Lucky Block que tá lá em cima. Meu Deus, Afrin. Bibi, pode dar dificuldade zero por causa do slime? Eu não pode. Pode. Ai, meu Deus, esse bicho é muito chato, meu. Calma, Afrin, calma. Aí, nossa, boa, pô, agora tá bonito. Pô, nossa, velho, peguei melhores coisas do mundo aqui. Isso não vale não, hein? Isso é roubagem. Ah, droga, não acredito. Pode usar Lucky Potion? Não pode usar Lucky Potion. Ah, Bibi, deixa sem graça, Afrin, menina. Não acredito, Afrin. Só porque eu ia ganhar doce? Ah, ia. Ia com... Ei, com a Lucky Potion eu ganha. E se eu peguei 3 Lucky Potion aqui? Pegou 3? Não sei. Isso é... Foi game mod, galera. Digo logo, tava de game mod. Não sei. Será que eu peguei? Pera. Ai, caramba. Vem coisa boa de... Boa, veio madeira! é um início, é um passo, Afrin, Ah, mano, madeira é a zica do pai daqui no joguinho, né? Afrin, pode dar adeus, né? Pode dar adeus por quê? Porque eu sou mita, né? Já venço isso aqui rapidão. 2 pênaltis, não preciso nem de ajuda. Eu sou muito burro, não consegui me morrer queimado. Boa, Afrin, boa. Nossa, vou viver. Vivi. Me dá uma dica aí de uma coisa que você tem. Eu sou a menina mais azarenta do mundo, velho. Olha isso. Fala. Uma dica. Caraca. Me fala o item mais forte que você tem aí. Eu tenho uma espada de Dima. Encantado com Sharpness 3. Feita já? Lógico, né, parça? Ih, galera, aí complica, viu? Encantado com Sharpness 3. Ah, ei, isso aí não vale, ó, galera. Eu falei nas regras novas, viu? Você lembra? Não faz esses negócios. Curte mais, Afrin? Não pode, eu não deixo, galera. Aqui, ó. Eu participo do jogo, minhas regras. É assim que funciona. Ah, lógico, né, galera? Beleza, Afrin, você tá pronto pra ir pra morrer? Não, nem lascando. Espera, deixa eu abrir o hard Lucky Block. Você já tá tudo pronta? Eu tô pronta, né, velho? Mano, você é muito ligeira. Eu sou ligeiraça. Vamos mais devagar. Calma essa zoeira aí, fera. A gente tem 3 partidas, parça. 3 partidas? Relaxa. 3 partidas. Ô, Bibi. 3 vezes pra você perder. Aí tem PVP? Aí tem PVP. Aí não quero perder no PVP pra você, não.
Aí vai ficar feio, né, Fri? Vai ficar feio, sabe? Não, não posso perder não, galera. Ai, meu Deus, eu tô com medo agora, se eu perder pra Bibi. Se perder pra Bibi, vai ser a coisa mais normal do mundo, né? Porque quem não... Todo mundo perde pra você? Lógico. Ih, quem sabe Bibi é doida mesmo, ela é bicha piruleta. Meu Deus. Ai, veio os bichão aqui agora. Afrim. Ah. Quando você estiver pronto, você me avisa. E eu vou dar um corte e eu já volto. Beleza, galera, tamo aqui na arena. E olha o meu estado, olha o do Afrim, velho. Isso aqui tá muito injusto. Você não tá com cap... Isso não é cap não, né? Não, não. Capiroto é essa aqui, ó. Mas só que eu não vou usar ela, eu só vou usar a normal. Bibi, beleza, mano. Então, podemos... Bibi, pera, não podendo não. Antes, como eu sou uma pessoa boa, vou dar uma oportunidade. Tá bom, Afrim. Vai, eu deixo encantar pra ficar meio que de igual pra igual. Sabe, não gosto de ser muito injusto com as pessoas. Aí o cara chega aqui por trás e já mata, tá ligado? Nossa. Ia ser uma sacanagem gostosa, isso doer. Ô... Tá pronto então, Afrim? Tô pronto, bora? De memórias. 2, 3 e... Valendo? Valendo! Beleza, é nóis, Vi. Nossa. Caramba, galera. Vai, toma, toma, Bibi. Ó, já toma esse olé aqui, ó, foi de brava. Nossa, véi. Você ficou com quantos corações, Afrim? Eu fiquei com 9. Caraca! Recuperou, já tô com 10 agora. Perdeu vida, véi, mas tudo bem, galera. Ok, agora vamos pra segunda partida. Beleza, galera, entramos aqui na segunda... Entramos não, né? Vocês estão ligados. Mas ok, vamos lá. Eu tô... Já... Nossa, já... Nossa! Afrim, já comecei... Já tá com o quê? Mano, também já comecei bem aqui, já comecei com comecei XP. Muito bem, velho. Relaxa que eu já tô com Full Iron aqui. Nossa, poção agora também. Full Iron eu peguei no primeiro Lucky Block. Sem zoeira nenhuma. Ó, caramba. Nossa, mais XP. Vai dar pra contar com 80 mil. Caraca. Não, droga, mano. Caraca, mano, os porcos ainda vai dar pra comer meu negócio. Já jogar essas coisas aqui. Beleza. Nossa, quase que meu spawn point foi obstruído aqui. Um baldinho maroto consegui. É, quem fala obstruído, tá ligado? Obstruído. Nossa, professora, Afrim. Professora, minha passagem foi obstruída. Tem que botar uma cadeira aqui na frente, tá ligado? Mano, Afrim. Você tem uma ideia, eu tô até. Eu tô tentando tanto que eu tô com poção até de Night Vision, velho. Sério isso, mano? Você tá muito OP? Juro. Ai, caraca. Mano, eu ia precisar de um negócio da hora aqui, só que eu acabei perdendo por burrice minha. Nossa. Não pode usar Lucky Sword, não, né? Não pode usar nada. Ah, que tristeza. Muito não gostei não dessas regras, galera. Vou Boa! Ah, caraca, mais XP, velho. Mano. Ou mais poção, quer dizer. Não quer? Dá pra mim. Ah, relaxa. Eu vou te matar só com a poção, então. Aposto que veio uma poção de strength e já tá... Será que veio, mano? Se veio, eu vou contra você de espada de madeira, Bibi. Caraca, velho. Mano, o pior é que não tá vindo madeira pra eu craftar tchau, nada. Tchau, bruxa. Né? Falou aí. Quem? Tchau, Bruna? Quem é Bruna? Não, a bruxa. Eu peguei uma bruxa e joguei ela no buraco. Então, o nome dela é Bruna agora. Vamos chamar ela de Bruna agora. Bruna Bruxa. Hã? Bruxa Bruna... Bruna Bruxa. Bruxa Bruna. Eu nem tenho 44 diamantes não, né? Ai, boa! Consegui um arco dessa vez. Ah, nem um arquinho não. Ah, vou te manter longe lá toda hora, Bibi, tá ligado? Ih, eu vi muito bosta. Eu vi muito bosta. Mano, eu não vim com madeira. Eu também. Eu não tenho madeira, vou ter que... Mano, como é que eu vou te matar? Ferrou, Afrim. Ai, caraca, lascou. Tá, Afrim, beleza. Afrim, vamos fazer um pacto. Pacto? Esse negócio aí de bicho não, doido, pacto gente. Não, pacto não. um acordo. Que acordo? Pode pegar uma madeira, tá ligado? Tipo, uma madeira bruta. Uma madeira bruta? Pra uma crafting table, pra ser mais fácil. Não, uma madeira... Uma madeira bruta ou uma crafting table? Uma crafting table. Ah, beleza, então. Caraca, velho. Ai, caraca. Cadê a crafting table? Aqui. Peguei a crafting table já, Afrim. Também peguei. E eu tenho só um stick aqui. Beleza. Beleza. Eu só... Você tem um stick? Nossa. Sim, tenho dropado um stick, tá? Sabe? Caraca, velho. Que sortudo. Aí agora vai dar pra fazer uma espada de iron. Só isso. Ah, não, Afrim. É, não dá pra eu fazer mais nada um agora. Também. Porque eu não tenho mais nada. Eu também não tenho nada aqui, velho. Vai ser acirrado esse negócio aí, hein? Vai ser bem acirrado. Então vamos?
Vamos lá, vamos lá. Nossa, Prim! Mano, você tá muito forte, Bibi. E você tá muito fraco. E tá, olha então... aqui, ó. Minhas amigas, companheiras. Ih, até com poção de força, galera. Lascou. Lascou, né, parça? Ai, meu pai. Podemos, então? Vamos lá, Bibi. Podemos ir. Pera aí, deixa eu só tomar minha poção de Night Vision aqui. Tomar minha poção de não sei o quê. De não sei o quê. Mano, tem maçã. Ela me falou pra mim que tava ruim. Eu tava ruim. Eu tenho uma maçã. Aqui e essa também. Poção que você jogou nos seus pais aí, que eu tô ligado? Não, weakness não. Quase que eu tomei uma poção de weakness. Bebe. Essa é boa. Essa é boa. Essa é da boa. Podemos? Ai, meu Deus do céu. Podemos, Bibi. Podemos. 3, 2, 1 e... Valendo. Ai, meu Deus do céu. Lascou, galera. Errou, sai. Prim! Sai! Ai, meu Deus do céu, lascou. É o fluxo, Afrim. Ah, não. Não! Você deu, se mano. Matou, velho. Meu Deus não, do céu. Não, eu joguei uma poção pra regeneração. Ai, caramba. Regeneração, só que você, tipo... Não, mas tipo, você jogou a poção de veneno. Sim. E pegou em você, né? Pegou em mim não. Também. Claro. Beleza, então, galera. Vamos pra próxima partida que, obviamente, eu vou ganhar do Afrim. Beleza, galera. Tamo aqui na terceira partida e já vamos... Nossa, vou no fluxo agora, Afrim. Nossa, comecei muito bem. Mano, já peguei bem. Aqueles giram gostoso, né? Vixe, você não sabe o que eu peguei agora, Bibi. O que que você pegou, Afrim? Mano, já peguei fala... aquelas... Nossa, só vem coisa de luck, né? Pra mim, Afrim. Peguei maçã. Boa. Quer TNT. Dizer, boa pra você. Beleza. Boa, madeira. Opa, deixa eu já falar com os meus amigos aqui. Boa. Que amigos? Meus amigos, posso, né? Posso saber quem são esses amigos aí? Faço uma parceria aqui, né? Você tá ligado? Não tô gostando dessa história aí de seus amigos, não. É, né, parceiro? Opa, Lele, agora sim. Opa. Ai, caraca, tá travando aqui. Suave, vamos lá. Suave, na nave, tranquilo como esquilo. Meu Deus. Foi, gostou da minha musiquinha? Suave, amei. Na nave. Eita, caramba, quase eu caí numa trepa agora. Beleza. Boa, os meus cachorros são muito lindos. Você disse cachorro? Meu Deus. Nossa, velho. Nossa, Frim. Que foi, Bip? Vai ser essa... Não posso falar, parça. Não, tem que falar. Fala pras amigas. Divide. Compartilha. Compartilha Facebook, com os amigos? No Twitter. Sim, tem que compartilhar. Caraca, velho. Nossa. Afrim. No final do vídeo, você não quer que seus inscritos compartilhem isso aqui? Então compartilha comigo aí o que tá acontecendo. Não posso falar, Afrim. Não posso. Pode. Nossa, não quer me falar, Bibi. Claro, é assim? Não posso falar, sabe por quê? São as regras, beleza, desse jogo. Não fala não, então. Não quero saber mais nada também, não. Tô muito chateado com essa tal do Bibi aí, galera. Ai, meu Deus, esse Afrim, viu? Esse Afrim. Tô muito triste com você, Bibi. Buguei. Ai, veio o buracão. Grande buracão, velho. Boa, pode matar o Afrim que eu deixo. Não. Peraí, você quer que eu morra? É isso mesmo? Confere? Confere, né? Beleza, Bibi, então você vai ver. Vou ficar, tô muito triste com você. Eu ia ser seu amigo no final, mas não dá mais. Ah, não, Afrim, não acredito. Acabou essas relações internacionais. Internacionais? As relações internacionais? Sim, peraí. Sim, não quero mais relações internacionais com você, não. Tá bom, Afrim, desculpa. Ai, caramba, boa. Tá vindo um negócio bom aqui. Beleza, essa Bibi, ela vai se arrepender das relações internacionais, galera. Desculpa, cachorrinho. Beleza. Ó, Afrim, os últimos Lucky Blocks são os melhores. E o pior que... Na verdade, o pior que é mesmo, mano. Os, né, últimos sempre são os que vem um negócio, tipo... Às vezes você tá salva com... a sua vida, tá ligado? Ó, esse daqui é o Lucky Block, ó. Falei? Vê o quê, Bibi? Já comenta aí, né? Já compartilha. Já falei que eu não posso. É uma pena, Frim. Beleza, é, não vai falar. Tudo pena. Bem, então. Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem. Não tem outra escolha mesmo, né, galera? Eu vou ter que matar a Bibi. Ah, tadinho dele. Tadinho do Afrim. O pior que eu tô achando que vai ser tadinho mesmo, galera. Tadinho de mim. Tadinho de você. Tadinho de mim, eu vou morrer. Afrim, tá pronto? Não, não estou pronto ainda, mas estarei pronto dentro de alguns segundos. Não acredito que o Afrim não tá pronto. Relaxa. Droga. Relaxa. Putz, eu sou muito burra. Eu sei, galera, eu sei. Galera, eu sei que eu sou muito burra. Que foi? Agora até eu fiquei com medo.
Que foi, Bibi? A Fria sou muito burra. Se abra para mim. Eu deveria ter feito uma picareta pra pegar os 3 blocos de Dima que eu tinha aqui. Em vez disso, boa, eu fiz um capacete. Boa, Bibi. Eu só acho que a Fim deveria abrir essa pra mim, né? Não, agora já era. Ó, a gente faz assim, eu jogo isso aqui fora. Não. E pego meus 9 aros de volta. Agora não vale mais não, parça. Já fez, tá feito, né, Bibi? Eu tô triste, galera. Tô triste. Por que eu fui fazer isso, mano? Eu sou muito burra! Sabe o que é que eu te dou pra você? Um S2. Quê? Um S2, Bibi S2, ué. Meu Deus. Não, eu tô triste. Não chores! Vou chorar. Não chores, meu. Meu Deus. Tudo bem, a felicidade tá pronto. Calma, dentro de alguns segundos eu estarei pronto. Você pode 30, esperar? 29, 28. Ih, caramba, era que amanhã é galera. 23. Pera, 26. 25. 24. 23. 22. 21. Ai, meu Deus. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. Ai, caramba. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou. Boa. Consegui. Nossa, Frim, caraca, boa. No último segundo, mano. Boa, Frim. Boa. Então vamos aqui pra arena. Já vamos nossa, direto, Frim. Né? Já vamos, né, Frim? E a Frim, não vale você fazer isso antes de começar o PVP. Isso o quê? Isso você vai entender o que eu tô falando. Dá TP aqui em mim. Como assim? Ih, peraí, você vem com os animais aí, agora o quê? Cria negócio? Não pode matar eles antes de começar o PVP. Ah, eu vou matar esses bichos? Eu vou matar a sua cara. Eu vou matar esses bichos? Tô alimentando eles. Tá, eu tô alimentando aqui um negócio aqui, peraí. Olha. Alimentar minha crafting table, ela tá com fome. Ai, droga. Então, crafting table, comida. Boa. Caraca, come. Eu dei boa. 3 packs de... O que foi? Tá bom. Tava alimentando ela. Ih, menina. Galera. É, parceiro. Beleza. Aqui é rapidez no segundo nome. Rapidez, podemos? Seu segundo nome? Oh, nasceu um filhotinho! Nasceu um filhotinho, Frim! Oh, ai, que fofo! Ai, que fofo! Que coisinha bonitinha! Olha a cabeça dele, mano! Olha! É tipo uma big cabeça e um corpinho pequenininho. Tem dois aqui, é gêmeos! Tem dois? Tem dois, o que, é que você tá pegando aí, ô, caramba? Mano, que fofinha, Frim! Bora lá, Bibi. Ah, Frim, que fofos. Tudo bem. Então, podemos começar? Podemos, só contar. 3, 2, 1 e valendo. Ai, meu Deus, lascou. Bora, não mata, você não vai matar eles. Isso, já vai, galera. Vai, galera. Vai, galera. Sai, ai, caramba. Vai, galera. Sai, vai, galera. Vai, galera. Não. Não, você tá muito forte. Não! Consegui! A Frim, se você tivesse ido PVP comigo, você teria matado. Eu tava com muito pouco coração, velho. Mano, né? Do céu. Nossa, você perdeu a vida na explosão? Eu não perdi nada. Quem perdeu foi os meus cachorrinhos, tadinho dos meus cachorrinhos. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, seu favorito. Se inscreve no canal, que é muito importante. Se inscreve no canal do Afrin, que vai estar na descrição. Um beijão pra vocês e... Tchau, né? Tchau!